Visita pra você. Não tô esperando visita nenhuma. Vai receber ou não vai receber? Bom, claro, claro que sim, simpatia. Desculpa, é porque se o senhor avisasse antes, eu ia preparar um cafezinho. Vem cá, é meu advogado? Tá. E aí, Oswaldo? Eu sei que aqui não é o lugar ideal, mas eu tô precisando ter uma conversa séria com você. Filó, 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 filó. Olha isso aqui, ó. Esse é o sinal. Sinal de quê, Bê? Sim, claro. Aquele sinal sobre o seu futuro. Claro. E olha, o Mauro já tinha me dito. Você já está vivendo um final feliz. E olha aqui, ele tinha razão. Fabrícia Pires sonha com tudo que eu já tenho. Que coisa, né? Como assim, que coisa, Filó? Manda, fala, tô esperando, assim, uma palavra de sabedoria da minha guru. Palavra minha? Claro. Tá bom. Eu diria assim que... Bom, como é que eu posso explicar? A vida da gente é uma laranja. Filó, te peguei com a boca na botija, estrupício! Yasminzinha, traição em família eu não aceito. Eu quero que você saiba só de uma coisa, que isso aqui, ó, foi longe demais só porque eu tô muito preocupada com esse negócio de emagrecer, tá? Kátia, minha filha, presta muita atenção no que eu vou te falar. A tia Filó, ela não sabe nada, ela não entende nada desse negócio de ler carta, jogar tarô, entendeu? Sabe nada disso. Você quer que ela saiba do futuro se ela nem sabe do presente? Ela não entende nada, minha filha, ela caduca, essa cabeça nem pensa. Claro que não, né, Yasmin? E tudo que ela já falou, né? Ela já falou e você acreditou. Por quê? Por quê? Porque você achou que tivesse visto a luz, porque ela chutou tudo. Foi tudo chute, Kátia. Confessa, tia Filó. Confessa, marmota. Bom, como é que eu posso dizer? Você tava precisando de pílulas de sabedoria. Eu gostei dos presentinhos. Aí, juntou tudo. É como eu disse. A vida é uma laranja. Olha aqui, João. Se você veio me fazer uma visitinha pra aplacar sua consciência, perdeu o seu tempo, vai embora, tá? O seu dever de irmão mais velho já foi feito, vai embora. Meu dever de irmão mais velho é tentar te ensinar alguma coisa sobre a vida. Quem sabe hoje eu consigo. O que você quer tirar de mim? O que você quer tirar de mim, João? Fala! Não quero te tirar nada, Oswaldo. Eu vim aqui pra te devolver. Devolver? Devolver o quê, João? Devolver o quê? Não vou dizer tudo que eu sinto. Viu o show, né, ô Papa Desenho? É. Que isso, Anas? Que isso, cara? É nessas horas que a gente vê a popularidade da quadriband, entendeu? Quando as meninas ficam mais eriçadas. Exatamente. Vocês fazem a parte de vocês no show e eu na plateia, né? É, bonzão, é, bonzão. Já eu não tive 10 segundinhos pra ficar com meu biscoitinho, sabe? É isso que dá, namorar com a fã número 1. Ó? Oh? Oi? O que você tá falando? Ô, Fernando, você tem que ficar quieto, que eu quero prestar atenção. Bom, pelo visto, o único que não tá curtindo é o baixista aí, né? O que foi, cara? Tá achando que tá parecendo pouco, é isso? Não, irmão, só tô tranquilo na minha. Me controla, não, por favor. A gente tá bem aqui no nosso canto. Rádio Patroa falou, ele foi bom. Ô, sério, sério, vamos manter o silêncio, Bruno? Respeita que agora vai ser o grande final do vídeo, ok? Ô, gente, o que o Oswaldo tá fazendo no nosso vídeo? É, Oswaldão. Essa noite vai ser de arrasar. Meu, que... Ai, Úrsula, meu amor. Gente! Essa é a coelhinha mais linda que eu vi na minha vida. Devolver o quê, João? Devolver o quê? O amor dos nossos pais! O amor da dona Olga! João, sinto muito, cara, é tarde demais! Não é, nunca é tarde pra fazer a coisa certa! Que coisa certa!
João, presta atenção. Eu tô preso. Eu perdi a minha filha, cara. Eu não quero escutar sua conversa redentora agora. Só que você me diz e vai embora daqui. Você perdeu a sua filha. Eu sei que isso te abalou, pois está na hora de você ter a sua filha de volta. Que isso, meu? Você tá maluco? Você tá maluco? Você tá precisando de um médico? A Iracema teve a filha que tava esperando de você. Não quero escutar isso. Oswaldo, a Marina é sua filha.